quero agradecer, em nome do Conselho de Administração, a excelente iniciativa da Câmara de Paris e da Câmara de Lisboa. Para todos, eu agradeço também a vossa presença. Dirijo-me as palavras também de agradecimento muito especiais ao Sr. Embaixador, ao Sr. Presidente da Câmara, aqui presentes, e esperemos que o nome da Mália continue vivo por muito tempo com iniciativas desta natureza. Por aquilo que me toca, a Fundação fará o possível para que isso aconteça. Eu queria agradecer particularmente o Presidente da Câmara de Lisboa para ter essa ideia de fazer esta ligação entre Paris, capital da França, e Lisboa, que são duas cidades que têm um relacionamento fantástico, e através de uma homenagem a essa imensa figura de Amália Rodrigues. Isto é uma singela homenagem a essa grande figura da cidade de Lisboa, da canção, do fado, que foi Amália Rodrigues. E esta é uma forma de simultaneamente homenagearmos Amália, mas agradecermos também à cidade de Paris o ter tomado a iniciativa de atribuir à Amália Rodrigues o nome de uma promenade que foi inaugurada no passado dia 11 de junho. E quando o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de São Sebastião me viu a receber das mãos do maire de Paris a cópia exata da placa que está fixada em Paris, disse-me: Sr. Presidente, onde esta placa ficava bem não é no Museu do Fado, mas é no Jardim Amália Rodrigues. E foi por isso que esta placa, em vez de ter ido para o Museu do Fado, está aqui. Foi uma boa ideia que o Sr. Presidente da Junta teve, e está aqui precisamente num caminho que está denominado Caminho Amália Rodrigues. E assim fica agora denominado de uma forma bilingue, em português e em francês, Caminho Promenade Amália Rodrigues.